Passeio com o negão, sem guia. Carrego sem guia. Então, obediente. Essa é a vantagem do passeio todos os dias. Dá um desgaste físico no cãozinho. Não destrói. Não gera latido. Ficou mais comportado. Não fica ansioso. E não gera briga entre eles. Por quê? Porque tem um desgaste físico, mental e a socialização. Isso é muito importante. Vem, negão. Reb, vem. Isso, garoto. Calil. Calil. Isso, Reb. Isso, parabéns. Dois cão comportado. E submisso ao líder. Isso, garoto, parabéns, negão. Senta. Isso, parabéns. É isso aí, pessoal. Se você curtir o canal aí, dá um like aí, se inscrever, dá um joinha e ativa o sininho aí. Se tiver alguma dúvida aí, é só deixar aí nos comentários. Essa é a Heavy. Esse é o negão.